Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o ReWorld na nossa tribo das crianças despreparadas e eu coloquei o Jefferson e o Truto aqui para dar um gaizinho aqui dentro aqui, que eu quero um local melhor para eles ficarem quando vier pegar recurso aqui nesse mapa aqui, né? Tá muito zoado aqui. Eu tô expandindo aqui uma área aqui, alisando o piso, alisando as paredes. Ó, o Jefferson, ele é bom em construção. Ele tem 18 de construção, o Jefferson tem. Então, tá tranquilo aqui pra ele, vai dar um trato ali. Aí o Truta tá limpando. E depois que eles fizerem essas tarefas, eu vou colocar aqui o minerar deles no 2. Que aí eles vão agilizar todas essas tarefas aí de auxiliar e faxina. E depois que tiver tudo isso pronto, construído e alisado, aí eles voltam a minerar. Deixa eu só eu pegar aqui e pôr o Truta pra minerar mais um pouco. Aqui, ó. Ordens, minerar essa área aqui, mais um pouco aqui, mais um pouco aqui, onde tem mais coisas visíveis para minerar aqui, ó, tem mais aço. Quanto mais aço eu deixar disponível para minerar, melhor. Eles vão se virando aqui, que eu vou dar uma fixada lá agora na base lá. Visível aqui é mais isso mesmo, né? Tem aqui bastante aqui, mas eu tenho que passar pelos insetos ou atravessar aqui em linha reta. Esse mapa aqui tá me dando esse debuff de colono não enterrado. Aqui, ó. Caramba. De colono não enterrado. Tá fogo. Acabar estragando isso aqui. Vou ver se eu consigo pegar. Trazer pra cá, pra essa área aqui. Permite ração. Que é prioridade crítica. Beleza. Aqui eles se viram. E vai demorar um pouquinho para limpar isso aqui, né? Agora vamos lá para a base principal. Deixa eu acelerar aqui mais um pouquinho. Aí. Isso aqui eu trouxe com as cápsulas, né? Aqui eu tenho disponível bastante coisa. Fora os 704 de aço que eu tenho, ainda tenho mais 975 que eu enviei com as cápsulas. As cápsulas, infelizmente, elas não retornam o material, né? Ó, ainda tá aqui os mecanoides ainda que eu arregacei na outra. Infelizmente as cápsulas não retornam o material. Pensei que elas deixavam pelo menos um pedaço de aço para voltar 20, mas não volta. E começa a ficar muito caro, né, mano? Começa a ficar muito caro. Só que pela quantidade que eles carregam, se fosse uma longa distância, aí valeria a pena, né? Valeria a pena uma longa distância. Mas dessa distância curta aqui, acho que não vale a pena, não. Distância curta aqui, acho que não vale a pena não. O ideal seria o quê? Levar material para fazer algum cerco, alguma coisa assim, já com o suficiente para construir as cápsulas, né? Eu vou fazer um esqueminha aqui nessa área, vou apagar essa área. Quanto de distância a granada pega? Quem é que tá a granada? Ieda. Cadê a Ieda? A granada pega 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vai 12 de distância. Eu quero fazer um lugarzinho aqui pra especial pra ficar atacando granada de quando vier esses ataques de mecanoide assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só para garantir, né? Fazer aqui, ó. Deixa eu apagar essa zona aqui. Apagar até aqui, mais ou menos. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou pôr uma cobertura atrás. Tira isso aqui daqui. E aí, eu vou construir duas portas aqui. As portas, elas servem como uma aqui. E uma aqui. As portas elas servem como cobertura, mesmo aberta, tá? Mesmo as portas estando abertas, elas servem como cobertura. E na parte de trás, eu vou pôr uma cobertura também. Vou trabalhar no máximo com dois. Eu posso pôr porta. Eu também posso pôr. Acho que eu posso pôr parede também, né? Eles se escondem atrás da parede e ficam tacando ali as granadinhas ali. É, abrigado atrás da parede. A parede dá 75 de cobertura. A porta também.
Deixa eu só conferir aqui se a porta dá isso também. É, 75% a porta dá. Mesmo aberta. Vou começar a fazer umas coisinhas aqui pra. O Truta tá apanhando lá. Ô, Truta. O que que ele foi? Mano, como é. O que que aconteceu? Como é que ele entrou aqui? Não acredito nisso. Os bichos estão comendo meu. Estão comendo. Ah, não, mano. Não é possível um negócio desse. Pera aí. Não é possível um negócio desse, não. Cápsula. Carregar o grupo 1. Vai lá o Kenta, o Mosquito. Confirma. Vou carregar o segundo grupo. Enguia. E o Alexandre, não. Só o Enguia. Leva alguma coisa? Não precisa levar nada. Tem tudo lá, tem comida. Tá tranquilo. E eles vão. Depois eles dormem lá no chão, lá, não tem problema. Vou levar esses três aqui pra ajudar. Seleciona. Tem que deixar eles carregar agora, né? Não sei se vai valer a pena isso. Eu também não sei se eu vou conseguir, na verdade, lá. Como é que esse cara entrou aqui? Eu queria saber como é que ele passou por aqui. Não adianta, você não vai conseguir tretar com esse inseto aí, mano. Será que eu vou conseguir correr? Tudo é rápido, né? Conseguiu correr, filha da mãe! Não, peraí, já que deu certo aqui, vamos voltar lá e cancela. Cancela a carga. Cancela a carga, ou então eu vou lá e mato aqueles bichos lá, mano. Que eles podem ficar me atrapalhando, pode ficar me atazanando. Já mataram um múfalo meu. Eu quero tentar entender o que aconteceu que o Truta entrou aqui. Ah, acho que ele veio pegar. Ele veio pegar a ração. Ele veio pegar a ração do chão. O que ele tá indo fazer? Ainda não passei. Você tá machucado, mano. Vai morrer em 19 horas, só pra te avisar. O que que ele tá fazendo? Dando um passeio. Espera aí. Aí, mano. O búfalo morreu, não teve jeito. Mano, isso foi muito zoado. Entendi o que aconteceu. Ele veio pegar a ração. E aí o inseto foi. Mas eu quero saber como é que ele entrou aqui, ó. Essa é a dúvida. 0% qualidade do atendimento. Meu Deus, o Jeff tá metendo bronca lá. Tá melhorando aqui, ó. Vai, descansa aí. Beleza. Vamos lá. O que que eu tava fazendo aqui? Ah, tá. Tava mexendo aqui, né? Vamos tirar essa parte aqui. E aqui eu vou ter dois que podem ficar atirando granadas aqui. Talvez uma portinha aqui de granito aqui só pra ter mais um esqueminha. E aí eu posso ligar de volta essas duas torretinhas aqui. Acelerar aqui mais um pouquinho. Ó, tá quase pronto minha sala de recreação. Caramba, tá cara essa sala de recreação, hein? A riqueza, 15.488. Pesado, o negócio tá bruto. É, acho que faltou eu fabricar. Acho que eu não fabriquei. Foi as armaduras de placa. Eu não lembro se eu fiz. Armadura de placa, detalhe.
Madeira ou aço, né? Então só madeira. Aço não, vai ficar caro no aço. 170 ingredientes, vai ficar caro. Fazer umas duas, pelo menos. Detalhes, fazer até ter duas. De 60 a 100. Não, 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 só isso. De qualquer qualidade. Pelo menos boa. Pelo menos boa, né? Aí, beleza. Vamos lá, vamos acelerar. Praga, planta psicoide. Ok, tá. Tá presa aqui, né? A praga, né? Ela não consegue passar pelo fio do diabo. Ela só passa 4 de distância. Tá vendo? Tem 4 de distância pra cá e 4 de distância pra cá. Fio do diabo, ele é interessante pra colocar entre plantações por causa disso. Cortar as plantas aqui. E a praga ali tá suprimida. Ó. Tá fazendo as armas aqui, ó. Ele tá mandando bala aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tem rifles excelentes aqui. Eu tinha colocado ele pra fazer umas minigun, não tinha? O que que ele tá fabricando aqui? Ele ainda tá fazendo um rifle de precisão, mas eu acho que eu tinha cancelado. Chega de rifle de precisão, era minigun, né? Eu queria fazer minigun para todo mundo, é verdade. 20 componentes, 60 de aço. Baratinho. Baratinho. Quanto eu tenho de componente? 58. Eu tenho que guardar os componentes avançados para fazer as partes biônicas. E componente também, porque eu vou gastar componente e tenho, eu preciso de ouro também. Tenho 293, beleza. O que que tá acontecendo aqui? A tela tá. Ficou devagar. Fui atacado? Não tem ninguém correndo? Não, não sei o que aconteceu. Vou ignorar aqui. Ah, estavam atacando a alpaca. Olha a audácia desse. É um puma, né? Ih, caramba, aí é da. Acho que ela tinha. Não, mano, vocês estão com granada na mão, vocês estão maluco. O que que tá acontecendo com vocês? Putz, esquenta, meu, vou te falar, viu? Nossa senhora! Fiquei com medo agora. Aí, beleza. Ok, vamos lá. O bicho tá pegando. Como é que tá a situação lá do outro lado lá? Jefferson tá metendo bronca. Aqui tá meio parado, né? Eu deixei os bichos soltos pra eles ir comendo aqui no pasto aqui. Mas no geralzão aqui eu tenho que esperar eles terminar. Ó, lá vai ele. É isso então, mano. Tá vendo? Era a ração. Ele tentou vir pegar a ração. E aí provavelmente ele passou por aqui pelos insetos. Tinha um inseto desse lado aqui. Ele tentou pegar essa ração e foi encurralado aqui. Eu não sei nem como ele conseguiu fugir, pra falar a verdade. Viu? Pra falar a verdade, não sei como ele conseguiu fugir. Eita, invasão. É aqui? É aqui e os caras vieram armados, hein? Vamos se preparar por um tempo. Será que faltou? Eu acho que eu não troquei a arma do.
Espingarda automática. Submetralhadora pesada. Eu enfrento esses caras? Dá pra enfrentar. Se eu matar dois, dá pra enfrentar. O Jefferson tem stun. Como é que tá a situação? Não tá cansado. O Truta vai comer também, então ele não tá cansado. Beleza, vou pegar os dois no, no, na melhor forma deles. Tá limpando esse lado de fora aqui. Eu acho que eu removi essa área de casa. Não removi, não. Ele vai ficar limpando toda hora que a sujeira que os bichos faz aqui. Deixa sujar, mano. Deixa sujar. Aí. Risco de colapso é a Jana. Vamos lá, Yoshikito. Vieram. Vem pra cá os dois. Eu tenho que ficar numa distância. Porque senão o Truta não acerta. Tem que deixar tipo assim, ó. O Truta aqui. Na verdade, aqui. Né? E o Jefferson aqui, ó. Ótimo, escudo de carne. Ai, mano, que da hora. Muito bom, beleza. Esse Múfalo vai morrer? Vai morrer em 4 horas. Tá, mas essa área de animais aqui tá meio estranha, né? Pera aí, deixa eu fazer um esqueminha aqui. Remover a área 1. Não quero saber de vocês aqui dentro, não. E vou colocar aqui algumas. Local para animal dormir. Assim. Ótimo. Ataquezinho meia boca, né? Nice. Vou voltar lá agora. O que é que tá fabricando aqui? Rifle de precisão? Não, não preciso mais. Pode cancelar. É, o Múfalo morreu. Morri. Perdi dois Múfalos lá já. Fogo. Bicho aqui dentro. É muita folga. Já não tá irritada. Então, ah, eu construí aqui, volta-se a área de casa, né? Toda vez que você constrói a área de casa, aumenta automático. Assim, ó. Quem tá com gripe extrema? Proximidade de base e facção. Para o último trimestre, relações de facção foram reduzidas. Menos 20, menos 10, menos 10. Porque eu tô perto de outras facções. Não ligo. Me ataca aí. Múfalo 6 tá com gripe extrema. Ih, caramba, tá 94, vai morrer. Vai morrer de gripe esse Múfalo. Tá melhorando aqui, hein? Beleza. Vamos lá na outra base lá. Kenta tá sendo curado. Plasma Sword. Essa Plasma Sword aqui. Foi na surrupi, no surrupiamento, né? O que isso aqui tá fazendo aqui ainda? Reinstalar. Aqui dentro na área da comida? Pode ser. Se eu quiser comercializar a comida. Por que ele não tá
Ó, já tá fazendo mais morteiro aqui, ó. Show de bola. Nossa, esse mapa aqui eu detonei ele. Visitantes. Janinha irritada. Quem tá se curando? É, morreu de gripe lá, né? Não teve jeito. Acho que por enquanto deixar essas torretas desligadas é uma boa ideia. Acho que não. Mas se eles atacarem, né? É que eu quero fazer por fora a defesa. O que que eu tenho aqui? Tenho 1.240 blocos de mármore. 1.243. Truta vagando triste, beleza. Bom, aproveitar os eventos aí. Vou finalizar esse episódio por aqui. Por enquanto tá tranquilo. Lá eu vou continuar melhorando lá a basezinha lá, né? Só para ter um lugar mais decente para eles ficarem. Porque eles estão tomando um debuff lá que não deveria estar tomando, né? Vacilei, coloquei pra... Coloquei pro colono vir pra cá. E aí não tinha mais como enterrar o corpo dele. É, vacilos, vacilos, né? Situação, ó, colono não enterrado. Não sei, talvez eu traga uma galera aqui pra matar esses insetos. Não sei, viu, mano? Bom, vou finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.